entender um pouco mais de perto e sem muitos preconceitos como é que funciona essa coisa de diversidade que a gente ouve tanto falar hoje em dia. Quais são os gaps que nós precisamos melhorar? Quais conquistas nós já tivemos e quais caminhos podemos percorrer juntos para uma sociedade mais bonita e mais justa para todos. E para realmente engajar cada um a se tornar aliado da causa negra, aliado dessa mudança que queremos ver no mundo, nos tornando todos antirracistas. Poder ver esse espaço onde as mães compartilham suas histórias, seus momentos de vida e pensam juntas em como a Nexa realmente pode apoiar e atuar na inclusão delas, realmente foi um momento que eu pensei, puxa vida, a gente está fazendo história. Tivemos o Minha História de Pluralidade. Nele, os colaboradores da Nexa contavam um pouco suas histórias e dividiam um pouco seus relatos sobre cada tema. Esses foram os momentos que mais impactaram. Experiência desafiadora e satisfatória que foi fazer a abertura do Diálogo Plural de Raças e Etnias, um evento sem precedentes na Nexa. Quando nós tínhamos a esperança de ter uma acogida pequena, não mais de 50 pessoas, e logramos sobrepassar ampliamente a quantidade, tendo muitos bons comentários. Acudimos ante os diretores para apresentar uma iniciativa de ampliar a licença de maternidade para Peru. Grata fue la sorpresa cuando antes de terminar la presentación ya existían cuestionamientos positivos del por qué éramos tan conservadoras con la propuesta. Voy a dejar aquí un destaque para o Quebrando Tabús en Vazante. Diálogo es una ferramenta mucho más eficiente do que cualquier otra na criação, na transformação, né, do nosso dia a dia, na transformação da Nexa como um todo. A gente conseguiu ver a reação de diferentes colaboradores e empregados da Nexa quando assistiam a Miriam falar a respeito do tema de longevidade, refletindo sobre a sua própria vida e do que eles imaginavam que poderia ser ela daqui a alguns anos. As rodas de conversas com pessoas com deficiência, pois nela descobrimos histórias muito interessantes e cada vez mais conseguimos proporcionar a inclusão aqui dentro da Nexa. Eu adoro o grupo, adoro fazer parte, adoro construir com esse time a Nexa que nós queremos e buscar alternativas para que todos sejam bem recebidos na nossa empresa. São realmente temas que são inovadores para a gente trabalhar dentro da mineração. Tenho muita gratidão e muito orgulho de ver essa trajetória que a gente vem trilhando ao longo desse ano. O seu jeito é o nosso jeito.